Aula de arte começando e nós vamos continuar falando aí sobre o tema a música, a dança e os efeitos especiais. Nós estamos estudando um pouquinho sobre esses elementos, né, que compõem o cinema, que formam aí essa grande estrutura que é o cinema, né, esses elementos artísticos. Aí nós já vimos a interpretação, nós vimos que a produção das histórias, né, também fazem parte do cinema, a dança. Na última aula nós falamos um pouquinho sobre músicas que são criadas especificamente para aquele filme, e algumas dessas músicas, além da música em si, é criada a coreografia também, tá? Coloquei para vocês aí algumas trilhas sonoras de filmes que são bem famosas, que a gente já ouviu em algum momento ou já assistiu. E aqui a gente vai seguindo. A página 46, ela dá a sugestão de você escolher um ritmo musical e criar uma coreografia. Então, eu vou deixar isso aí como uma sugestão para vocês, não como algo obrigatório. Se alguém tem aí a veia artística e gosta muito de fazer esse tipo de coisa, pode criar uma coreografia de uma música curtinha, fazer uma filmagem e mandar pra gente, tá? Pra gente compartilhar com a nossa turminha. A página 47, aí ela vem falar de outro elemento importante também no cinema, que são os efeitos sonoros. Né? Aqueles efeitos sonoros que na maioria das vezes hoje as grandes produções usam esses efeitos, usam a tecnologia, né, para produzir esses efeitos. Vamos ler aqui os parágrafos para a gente entender qual é a informação que o livro quer passar para a gente. Que tal brincar com a ideia de criar paisagens sonoras e efeitos especiais para cenas de filme? Com um celular ou gravador, recolha vários tipos de sons que você puder. Sons de casa, da escola, da rua, de todas as fontes sonoras ao seu redor. Depois Depois sente-se diante de uma televisão ou computador, pesquise alguns filmes que tenha alguma coisa parecida com os sons que você gravou e tire o som do aparelho. Assim, ao filmar, assista ao filme escutando os sons gravados por você. Experimente fazer isso também assistindo a desenhos animados. Então, olha só, aqui a gente vai adaptar essa atividade, tá? Nós vamos assistir um desenho ou um episódio curto e você vai observar nesse desenho os sons que estão presentes, tá? Você vai ver os efeitos sonoros e os sons presentes naquele desenho. Então, escolhe um filme, escolhe um desenho que você goste, que você queira assistir. Não precisa ser um filme muito longo. E você vai observar os efeitos sonoros, tudo que produz o som. E você vai fazer uma lista no caderno de artes de pelo menos 5 desses sons que você ouviu. Barulho da porta, barulho das árvores, folhas caindo, buzina do carro. Então, você vai fazer uma lista, tá? De 5 a 10 sons que você ouviu. Com certeza, você vai ouvir muito mais, tá? Mas você vai colocar ali no mínimo 5 dos sons que você conseguiu perceber naquele desenho que você assistiu. Então, a atividade de artes é essa: assistir um filme, assistir um episódio e fazer uma lista dos sons que você conseguiu perceber ali. Esses sons são chamados de efeitos sonoros, tá? Então, por hora, é isso, atividade de artes. Até a próxima, se Deus quiser.